Vem, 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 vem. Isso. Já vem comigo. Vem comigo. Oh! Alley-oop! Showtime! I need to see you when I'm done talking. AI, how you feeling? You feeling good? Yeah, I'm ready, coach. I just wanted to let you know that I've been talking with the coach and you're gonna begin some more minutes moving forward, starting tonight. Oh, for real? Yeah. Thank you, coach. You've been playing well, AI. Keep it up. I will. Thanks again. Charles, my office. Let's go. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K19. Nosso modo carreira tá aí. Oladipo, Olamito, Miles Turner, Dain Collison. Bom, agradecer a todo mundo aí que vem sempre comentando de forma positiva. Gostando bastante aí do retorno da série, cara. Tá bem legal. Tô bastante empolgado para gravar aqui. Sempre melhorando cada vez mais para vocês, dicas de edição, dicas de jogos, enfim, estilo de jogo, o que fazer em quadra, tá muito bom. Yo, Giannis. Yo, Giannis. Hey, what's up, man? What's up, man? How you doing? Look, I'm good. I know we're warming up, but I just wanted to say it's nice to finally meet you. I've been really looking forward to this game. You got some crazy skills, bro. Thank you, I appreciate that. Yeah. I mean, I'm sure you're curious about me too, right? No, actually. Oh, I mean... You know, I'm just trying to stay focused in the game. No, I totally understand. I just, you know, wanted to introduce myself. You know, my name's AI. Got drafted from China. Y'all probably read about it in the headlines, right? No, not at all. Okay. Well, you know what? After this game, maybe we could hang out sometime, you know? Maybe come to my spot. I got a nice full court. Okay, I'll talk to you after the game, after you get this L. After I get the what? L. I'm come talk to you. Okay? Is L stand for... Lose. Oh, okay. I'm gonna go warm up. I'll see you soon. I'll see you on the court, bro. I'll see you. Olha esse grego, mano. Muito abusado, né, velho? Impressionante. Vamos aí, então. Tô no banco ainda aqui do Pacers. Mas tô bastante animado pra jogar. Tô bastante animado pra que vocês conheçam esse time do Pacers, que não é um time ruim. É um time, assim, que tá fora da mídia, né, cara? Tá aí o Olamito, foi All-Star na última temporada. É um time, assim, que tá fora da mídia, digamos, né? A torcida do Pacers no Brasil não é tão grande, mas não é inexpressiva também. Eu conheço bastante gente que torce pro Pacers, né? No Twitter tem muita gente. Abraço pra galera aí que tá mandando dicas, inclusive, de como jogar aqui com o Indiana Pacers. Mas vamos lá! Bola vai subir pra mais um jogo da NBA. Tô no banco, vamos. Uma coisa que eu quero avisar, rapaziada, é que eu mudei meu programa de edição. Então vamos mudar um pouquinho o som, vamos mudar um pouquinho a qualidade da imagem, mas eu tô ajustando aqui pra fazer o melhor pra vocês, pra editar o mais rápido possível pra sair mais vídeos, beleza? Olha o Turner, vai Turner, vamos Turner. É isso que eu tô falando pra vocês, é isso que eu tô falando. E também, como eu falei, né, no primeiro vídeo, como eu já não sou titular, eu vou jogar bem pouco, ó. Calma, eu vou jogar pouco aqui com o Oladipo, com o Turner, então... É uma coisa que vocês precisam ter bastante paciência, que o jogo vai evoluir naturalmente, né, cara? Mas não vai ser, não vai dar tudo certo agora no começo, né? É assim mesmo. Ah, não caiu. Vambora. Olamito. Calma, trabalha. Ó, ele tá jogando individual aqui pra cima do Bledsoe. No giro... Não, ele tava lá. No giro de novo, agora... Meu Deus! Release perfeito, Green. A bola caiu. Marcação. Sobe com ele, velho. Olha essas bolas que ele acerta, velho. Incrível. Tirou a bola. Calma. Turner, Oladipo, trabalhou. Já foi. Segura, vem, Oladipo.
Vai, olha o passe rápido nele. No contato, filho. No contato, o Oladipo derrubou mais dois. O Oladipo tá com média de um pouco mais de 25 pontos por jogo, né, na temporada. Vou chamar a jogada aqui, ó. Eu vou tentar sempre chamar a jogada do treinador. Fica maneiro, ó. A jogada desenhada por ele. Bate na massa aqui, garoto. A jogada desenhada. Vem comigo, vem comigo. Vamos pra três. Pra três. Então, como armador, é o meu objetivo fazer jogadas assim. Mas a maioria das vezes eu vou improvisar, né? Mas eu vou tentar não atrapalhar o time. Vai, Oladipo. Olha o passe nele. Flash passe nele. Olha o Oladipo. Fugindo a marcação. Aproveitar esse pouquinho de tempo que eu tenho com ele, né, cara? Como eu sou banco, eu jogo bem pouco com ele. Bem, bem. Boa. Fake. Segura. Já fui. Olha o trap. Nossa senhora. Tá muito difícil, mano. Vocês sabem que essa bandeja reversa é uma coisa que eu faço há muito tempo em vários showcase aí. E nesse showcase 19 tá bem complicado. Os caras estão marcando, velho. Os caras estão marcando. Vamos se mexer, Ramos. Boa. Segura. Ai, forcei. Menino forçante. Forcei demais agora. Calma. Pega ele. Sai do chão, o cara só levantou o bracinho, ó. Tá de brincadeira comigo, né? No show, velho. Vambora. Vem. Isso. Já vem comigo. Vem comigo. Oh! Aleluia. Showtime. Só o começo. 75 de over. É só o começo. 6.5 assistências aqui. Jogando aqui pro gasto, né? Feijão com arroz, ó. Nossa, voltei no finalzinho do jogo, mano. Não acredito nisso, não. Ah, tipo, o que ele tava fazendo pra marcar lá? Ah, o cara acertou. Vambora. Ele tá aqui pontuar, né, mano? Caiu no drible, hein? Olha essa jogada. Tá caindo no drible. O drible tá funcionando aqui nesse tipo 19. Eu tô gostando bastante disso. Se liga só. Ainda não é completamente, não é um cobrinho de ouro ainda, mas ó, os caras estão balançando, hein? Muito mais que no 2K18, né? Tô gostando de ver. Uma coisa também que vocês devem estar sentindo falta, provavelmente, são os passes de efeito, né, cara? O flash pass, que chama aqui no 2K. É uma coisa que eu vou arriscar um pouco mais quando eu tiver a badge, né? Eu ainda não tenho a badge nem bronze. E ela aqui nessa cascola. Saindo drible! Que maravilha, que maravilha! Eu tava falando dos passes com efeito, não sei que muita gente já fala, ah, Jota, vai acabar o jogo? Vitória 104-89, toma essa! Toma essa, Antetokounmpo! Toma essa derrota aí, ó, na sua casa! Eu sei que muita gente já fala, né? Ah, Jota, outro estilo tava melhor, tava dando uns passes mais loucos, galera. Era o prelude, tava no extremamente fácil, então é claro que tudo tava funcionando. Aqui eu tenho que abrir as bads ainda, não posso ficar cometendo turnover, senão eu tenho menos minutos de quadra, então assim... Vocês vão ter que aguentar, cara, aguentar, a evolução do jogador é assim mesmo, no ano de novato é tudo um pouco mais difícil, tá ligado? Então assim, quando eu abrir a Fast Pass, vocês vão ver que ela vai passar aí... É, quando eu tiver ela ouro, porque nessa build que eu tô usando ela é ouro, vai ser melhor, eu vou conseguir dar um passe mais com efeito, que eram os passes que eu dava aí lá no prelude, né? Então eu sei que vocês vão sentir falta, mas não é algo daquela build, não. É coisa mesmo de badge aqui, que eu não tô arriscando muito justamente porque eu não tenho essa badge aberta ainda. Mas aqui com certeza eu vou dar muitos passes com efeito, passe pro alley-oop e tal. Isso com certeza vai acontecer, beleza? Então, acho que eu vou dar um treino ainda. Acho que eu vou pra mais um treinozinho, hein. Esse jogo aqui foi bem rápido. Não sei se eu vou conseguir botar outro jogo nesse vídeo. Antes, eu tava aqui finalizando o vídeo. Mas eu lembrei. Olha o menino Banks falando no telefone. Será que é com a novinha? Será que é com a Vicky? Com a Nick, na verdade, né? Eu lembrei que eu dar pra mostrar a box score por aqui, ó. Tá vendo? Eu não preciso mostrar lá no jogo, né, mano? Que vocês lembram, no 2K18 eu tive um problema
de que quando eu ia mostrar box score pra vocês, eu tinha que cortar aquela animação ali dos pontos subindo, tá ligado? As badges. Então chegou um ponto que meu jogador não tava evoluindo porque eu tava cortando a animação, né? Eu até falei sobre isso no Twitter. Mas aqui agora dá pra mostrar direto no vestiário, mano. Olha aí como é que o menino Bento jogou, ó. 10 pontos, 2 rebotes, 5 assistências, né? 4 de 14 ali no field goal, 1 de 3. Enfim, tá aqui o box score. Então eu vou tentar lembrar sempre de mostrar a box score depois do jogo, quando eu estiver aqui já no vestiário, né? Acho que vai ficar melhor, não é isso? Bom, vamos pro treino. Eu não vou conseguir colocar outro jogo nesse vídeo, rapaziada, porque eu quero postar esse vídeo aqui já na manhã de sábado, certo? E aí eu vou postar outro, provavelmente ainda hoje, com outro jogo mais tarde, beleza? Porque como eu tô com um novo programa de edição, eu tô usando o Adobe Premiere agora, antes que vocês me perguntem, né? Eu usava o Vegas antes. Eu tô usando o Premiere de novo, então, pra mim, ele é mais rápido de editar, né? E então, eu vou conseguir editar vídeos mais rápido se eles forem mais longos, por volta, assim, de 12 minutos, tá ligado? 11, 10 minutos. E talvez eu vou conseguir postar mais vídeos nessa velocidade. Então, eu vou postar um vídeo agora de manhã no sábado, outro durante a tarde, assim, depois das 6 horas, no sábado também com outro jogo, né? Eu acho que, pra mim, fica um pouco melhor do que postar um vídeo de 25 minutos, porque demora mais pra editar e demora mais pra renderizar e demora mais pra upar. Então, pra mim, não faz muito sentido, né? Se eu, por exemplo, conseguir editar esse vídeo aqui em 11, 12 minutos no máximo, eu consigo renderizar ele aí em, sei lá, 30 minutos no máximo também e upo ele ainda mais rápido, tá ligado? Então, vocês entenderam a minha lógica, né? Tipo, se eu conseguir picotar o vídeo, né, falando de uma forma mais resumida, eu consigo postar mais vídeos pra vocês, às vezes até 2 vídeos por dia, quem sabe, é uma meta aí que eu quero chegar, se isso tudo der certo, é claro, no meu estilo de edição aqui, beleza? Então é isso, finalizando já o treino aqui com 3 estrelinhas, queria deixar só explicado isso, né, antes que a galera fale, ah, você falou que ia botar 2 jogos e tal, que 2 jogos realmente demora um pouco mais pra editar, mano, e pra renderizar e pra upar também, então eu prefiro botar 2 jogos por dia, às vezes se eu não conseguir botar 2 jogos, eu coloco 1, aí no próximo eu coloco 2, enfim, que eu fico mais tranquilo pra editar e upar também, né? Eu não preciso deixar o computador por muito tempo ligado também, sem utilizar, certo? Vamos lá então, vou fazer mais um treino aqui. Treino agora de catch and shot, né, mano? Que é aquele que você recebe e arremessa. Esse aqui eu preciso também pegar a bad, velho, que isso aqui vai ser bastante importante. O arremesso de 3 não tá caindo muito, mas se eu conseguir abrir essa bad aqui, eu vou conseguir me dar bem, né? Me dar melhor aí nas partidas. Quero acertar pelo menos 10 aqui, vocês sabem, né, cara? 50% de aproveitamento é o que eu quero aqui atingir com esses treinos. Mas falando sobre a edição de vídeo, rapaziada, coloca no feedback aí, cara, o que vocês acharam, se tá melhor, se a imagem tá melhor, se tá pior, se tá muito saturado, se o som tá muito alto, tá muito baixo. Me ajudem aí com o feedback de vocês, que é sempre muito importante, porque pra mim, no estilo que eu tô editando esse vídeo, no estilo que eu vou editar esse vídeo, na verdade, vai ser muito melhor pra mim, cara, porque vai ficar mais vídeos pra vocês aí de forma mais rápida, beleza? Então o feedback de vocês é muito importante. Nossa, mano, tá ruim aqui o aproveitamento, hein, mano. Tá horroroso o aproveitamento. Olha isso, cara. Não vou acertar 10 não, mano. Boa. Só mais uma, vai. Boa. Eu não sei se são 20, acho que são 20 aqui, né? Boa, Carl, também. Você tem 11, tá bom. São 20 ou 25? Acho que são 20, né? 2 estrelinhas, 50% de aproveitamento. Essa badge aqui é muito importante eu treinar bastante, mano. Olha, velho. Eu acho que eu vou pegar um pouco mais firme nessa badge aqui, porque ela é muito importante pra gente, né, mano? Bom, pra finalizar o vídeo, eu ainda não rodei, cara, nenhuma vez aqui essa roleta. Vou rodar aqui pela primeira vez. Não tem ninguém aqui no servidor do PC? Ah, chegou um maluco ali. Eu não rodei nenhuma vez ainda. Vamos ver o que eu vou ganhar aqui na roleta. Você pode rodar uma vez por dia, né? Vamos lá, o maluco tá rodando, vamos ver o que ele vai ganhar. E já vou ficando por aqui, rapaziada. Ó, o cara ganhou ali Gatorade. Rapaziada, já vou ficando por aqui já. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Como eu falei...
Ah, tinha que ter apertado. Mas também não faz diferença nenhuma rodar mais fraco ou mais forte, né, mano? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer aquela... Não, tatu. Ah, não. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Nos vemos no próximo vídeo do canal. Valeu e fui!